ó. Tá lindo o bloco. Tá lindo. Tá belíssimo. E neste momento se apresenta o Bloco Lírico Som de Serenata aqui no Polo Cultural, na Praça Pedro Coutinho. Vamos acompanhar. Vai ter homenagem? Certo. Quando chegar aqui na frente, libera o microfone aí. Só não fique na frente do som. Já vai ela pra frente do som. Não pra lá, pra cá no meio. Pode vir mais pra frente, viu? Pode vir mais pra frente aí. Pode se aproximar mais da orquestra, viu?